Então, ó, a gente tá no trânsito. É. Eu sei, mas é o trânsito de São Paulo. Tá tudo parado, olha. Ó, tem que esperar. Eu sei que você tá com pressa, que você tem compromisso. Que você é um pet influencer. É. Vamos conversar. E você, o que, que você tá chorando, princesa? É. Vai chegar, estamos chegando, calma. É. Eu sei. Verdade? É. Sério? Conta. É. Verdade? É um saco mesmo, né? É. Eu sei. É um saco. É terrível. É, ó. Vai lá olhar pela janela, igual a Julie. Vai lá, ó.